E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de BioShock Infinity. Bom, bora lá então, estar continuando essa campanha, né? Então, bora lá. O que está acontecendo? Eu lembro desse lugar, caraca. Nada bom. Do it! There you go! Quantos sais por aqui? Não morre, velho. Então precisava de outra arma. Não. Que arma ruim. Mentira, Handman. Do it! Okay! Ai! Podia ter morrido, velho. Tá morrendo, mas eu também tô. Oh, ele morreu. Caramba. Do it now. You bet. Bom voyage. Tá, aqui é o lugar pra conseguir itens, né? Eu só queria mais melhoria lá, não parece mais. Tá, vamos ouvir o Voxophone, né? Uma cidade em suspensão. I had trapped the atom in mid-air.
colleagues called my Lutece field quantum levitation. But in fact, it was nothing of the sort. Magicians levitate. My atom simply failed to fall. If an atom could be suspended indefinitely, well, why not an apple? If an apple, why not a city? Nossa, visionário isso aí. Tá, pode parar aí, ó. Right up your alley. Tá, tem dois lugares pra ir. Back there at the shop. What you asked me to do. Let's not discuss it. No, what did that thing do to you? If he were to take me back, that's death, Mr. DeWitt. Or something so like it, I cannot tell the difference. Olha, ele fica falando pra voltar. Eita. Adeus pra você, hein? Lugar de gazua. Locked. Elizabeth. Okay. Done. De outras armas. Tô com a arma aqui que não dá pra gastar muita munição. Isso é bom. Nice. Mais um vigor. Absorb damage and release to throw it back. Hold and release to create an explosive trap. Aperte. Como assim? Não dá nem tempo de ler. Acho que eu tô indo pro lado certo. Found some money. Catch. Ué. Ela é muito ninja. Mais dinheiro ali. Vida. Eita, deu uma travada agora, estranho. Eita, quanto gasolina? Dois. Codebook. I wonder where the cipher is. Encontre o código Vox. Eu ia deixar passar esse negócio. Fique atento só. Tem tanto caminho nesse jogo que você não sabe pra onde que vai. Ali pra cima a gente vai num lugar secreto, né? Que gasta. Elizabeth, little help. Gasta gazoo. Aqui não gasta gazoo nenhuma, nenhum dos dois. Ready. Ué, agora fala que é pra ir pra lá. Dinheiro, caraca. Ia perder esse casu, hein? Só acho que eu vi alguma coisa brilhando. Então já vou assistir esses cinetoscópios aí.
Ué, não tem caminho aqui. Tá, esse lugar aqui realmente era só pra assistir os cinetoscópios. E eu não sei onde que eu vou achar o código lá, o código Vox. Não sei nem como é que eu achei das outras vezes, né, mas beleza. Hold on to this. Ah, aqui é o caminho certo. Need some help with this. Eu vou olhar lá atrás então. Lá onde que eu tava seguindo. Ou aqui vai dar no mesmo lugar? Acho que não. Parece que é uma outra área aqui. Eu tô confuso. Agora ele mudou a direção da seta. Ô mulher! Ah tá, pera, ela é do outro mundo. Quanta moeda.
Agora eu tô curioso, pra onde que vai dar aquele lugar que eu tava olhando lá atrás? Found some money. Here you go. Maybe it shouldn't. Peraí, não, eu vou lá voltar, eu vou dar uma olhada lá. Não consigo, vou ter que voltar. Dá um corte aí. Booker Sniper! Elizabeth. Caraca! Yes, yes! More of your finest... Long live Daisy! Ele morreu. Ah, esse lugar é suspeito. Tá, vamos ouvir o voxofone então, né? Além da redenção. Tonight, the prophet moved against his political enemies. He preaches mercy, but 40 souls lie tonight dead in unmarked graves. If a man was ever unworthy of grace, who would be my husband? But when I was beyond redemption, he offered it anyway. How can I deny forgiveness to one who with love granted it to me? Olha, perder dinheiro. Tá, aparentemente aqui não tem nada. Estranho. Uau, hein? Ah, dali. Could you take a look at this lock? No problem. Oh, caramba, viu? All yours. Dinheiro. You hold on to this. Ela ia me dar dinheiro e não consegui pegar porque os caras vieram atacar. Qual o sentido daqui?
some help with this. Looks easy enough. There you go. Cara, acho que eu não vi ele passando aqui. Então, não tem nada aqui em cima. Um equipamento. Equipamento roubo especial. Parece que... De novo isso. Inimigos são fontes de munição para serem mortos 40% das vezes. Eu já tenho de sal. Eu não vou pegar de munição, não. Eu acho que são dois caminhos pra chegar até a casa do Consta, que vai dar tudo na mesma. Mas que o mapa é gigante, é. Downtown Lane. Pera, Harmony Lane aqui, né? Downtown Emporia. Que isso? Qual o sentido desse lugar aqui embaixo? Então eu quero saber onde, como é que a gente vai pelo outro caminho. Memorial Garden. E outro caminho é por ali, beleza. Vou até voltar aqui agora então pra dar uma olhada. Até onde que eu tinha chego, né? Parece que eu vim até o final quase. Can you open this, Elizabeth? Looks simple enough. There. É, não vim tão longe assim não. Eita. Mais um longe no meio. Ah, eu lembro desse lugar. Peraí, tem coisa aqui dentro?
tem um item ali dentro. Eu lembro daqui realmente. Se não me engano, tem tipo um boss aqui. Não lembro como é que ativa agora. Acho que é aqui, né? Ó! Oh. Cara, cemitério nunca é legal. É, a gente veio até aqui. Aí depois a gente voltou. Que diabo. Caraca! Tá, vamos ver o voxofone então. Do nada. My dear brother, these holes in the thin air continue to pay dividends. I know not which musician you borrow your notes from, but if he has half the genius of the biologist I now observe, well, then you are to be the Mozart of Columbia. Colômbia. Olha o cinetoscópio aqui. Então seguiremos pra cá. Acho que ele vai falar pra gente voltar, hein, de qualquer jeito. Além do portão está a casa de Comstock. Aí, ó, precisa da mão. Lady Comstock, how lovely to see you. Wonderful of you to make the journey, especially considering your painful death 19 years ago. Lady Comstock. The dress. The thing has mistaken me for my mother. Your fingerprints do not seem to be your own today, Lady Comstock. Are you unwell? This isn't going to work. I think it can. Your mother's dead, Elizabeth. Yes. I think it's time I paid my respects. Let's head to where she's buried. Encontre a cripta da Dama Comstock. Ela não tá bem enterrada não, né? Na verdade. É, não é tão difícil. Bom, mas eu vou estar encerrando o vídeo por aqui já. Já tem um bom tempo aí de vídeo. Vou ter que encerrar por aqui mesmo. Não fechei o mapa. Mas eu vou estar encerrando. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, né? Clique em gostei, seus favoritos, compartilhe, se inscreve para ajudar na divulgação do canal, seu 30. É, deixa um comentário abaixo também, se daí se inscreva no canal também. Pois são pessoas, até a próxima. Falou! Whoa, hey, easy.